Que tipo de cientista o vovô era? Sinceramente, eu não faço ideia. Eu achei na sala da minha casa. Calma aí. Isso é real? De alguma forma, uma cidade que não tem falhas sísmicas está tremendo diariamente. O que é isso? Vai ver, é o apocalipse. Oh, meu Deus. Isso não é uma mina. É um portal. Ali! E agora? Eu amo esse carro. O que está acontecendo aqui? A gente tem que terminar o que o vovô começou. Ih, ferrou. Oi, amiguinho. What kind of scientist was Grandpa? Honestly, I have no idea. I found it in my living room. Wait a minute. This thing is real? Somehow, a town that has no fault lines is shaking on a daily basis. What is that? Maybe it's the apocalypse. Oh my God. This isn't a mine. It's a gateway. There! What do we do? I love this car. What exactly is happening here? We need to finish what our grandfather started. That's not good. Hey, buddy. Isso é real? Tá a fim de abrir? O que a gente soltou? Ah! Eu acho que a gente abriu os portões do inferno. Oi, bichão! Ghostbusters, mais além, 18 de novembro.